Sim. Já tá gravando? É. Nossa, que rápido. Bom, no início da pandemia, com todos os causos, né, notícias que nós ouvimos assim, colocava muito medo, eu comecei o movimento de buscar um novo lugar para um recomeço, assim, um lugar onde tivesse natureza, tivesse muita água, né, e o Guaraú proporciona isso. Então, tem um amigo que mora aqui já há um tempo, ele fez uma indicação desse lugar, aí eu vim com a Helena para cá, minha filha, ficamos aqui 8 dias hospedados e nos sentimos muito bem acolhidos, assim, pelo lugar, né, e com tudo que ele proporciona. Aí alugamos uma casa, estamos aqui há 2 anos já e atualmente a gente tem feito movimentos artísticos aqui com os brincantes Garça Vermelha. Nós também temos um projeto da Cesta Nossa aqui no espaço do Guaraú, no Shopping do Japa. E atualmente estamos aí junto com o Bloco aí Tatins também, uma honra estar participando desse projeto, com o professor Kamal, com amigos e amigas, que viram uma grande família. E tem sido uma experiência, uma jornada muito incrível, não só musical, mas também de estar morando, né, nesse lugar especial, de ser um morador aqui e ter também muitos motivos para permanecer aqui. Esse daqui é de qual sabor? Quantos reais é mesmo? 10 reais. Toma. Obrigada. Pode se sentar se quiser. Muito obrigada. Quanto é esses negócios de cozinha? Por favor. É a cama.